joinha, olha o sorriso dele ali, olha a barraca dele dando chão. Já pediu o boi machicho. Eita! Já pediu, arranca a tampa dele, cafeteiro. Arranca a tampa e manda pro cafeteiro, o vaqueiro que representa a fazenda sítio. Sendo e domingo. Arranca a tampa dele, cafeteiro. Arranca a tampa e manda o boi. Oi! Já pediu, arranca a tampa dele, cafeteiro, manda o boi. São José. Oi! Oi! Rapidinho, o rocadão tá com o cabelo. Tá bem, mandou muito pra rapaziada. Representa pra foto, Rancho. Tá certo, vem, Flávio, vem, Wesley. E esse aqui do Rei de Dito, botou e vem, Marcelo. Tá curteira e tem boi no chão. Sem boi tem vaqueiro. Sem boi tem vaqueiro. Vai trabalhando o boi vaqueiro. Trabalhando nele, derrubando a saída sangra. E pra mim tá se dando difícil pra montar no cavalo. Pra cá, sem cabeça. Vem com a placa, vem pra cavar o tempo. Vamos ver o tempo. 30 segundos, 28. Vai! Rapidinho, arranca a tampa do cavaleiro, conselheiro. Oi! Vai descendo a trabalhar na dupla de vaqueiro. Narcis e Lourinho. Olha os cabelos dos animais aí. Rapaz. Vamos lá, boi vaqueiro, vou estar por cá. Vai descendo, rapaziada, que representa a fazenda sítio. Vai descendo, vai trabalhando. E o negócio vai se alinhando. Oh, rapaz, escapuliu, mas tem boi no chão. Rapaziada, que representa o sítio. Vem pra fazer o tempo. 43,51. Rapidinho, rocatada, bateria brasileira, manda boi. Manda boi para a dupla de vaqueiro que representa Barra Nova. Agora o breque está começando a encher. Fica atento aí que é dois palitos pro vaqueiro tá aqui. Cavaleiro Castelinho joga essa fogada para a dupla de vaqueiro que representa Lagoa do Boqueirão. Aurélio Nego Gato. Na posição, boi pedindo com a tampa da porteira. Olha o rapaz. Olha o rapaz. Olha o boi levanta o vaqueiro, o boi ganha. Olha o boi levanta o vaqueiro, o boi ganha. Bota o carrado do boi vaqueiro. Eu sei que quando o vaqueiro sai a intenção é pegar o boi, mas o negócio de botar carrado pra ficar engado aí, meu parceiro, não dá muito certo não. Aí descendo a trabalhar dos vaqueiros Neto do Clarim e Luciano, Nova Santa Rita, Fazenda Santa Maria. Pediu o boi, arranca a tampa dele, conselheiro, e manda o boi. Vai descendo, trabalhando o vaqueiro que representa Barra do França. Na sequência vem Zé Neto e vem Toninho. Ah. Antônio José. Já pediu, arranca a tampa dele, conselheiro. Arranca a tampa e manda o boi. Vai descendo, trabalhando o rapaziada do Neto. Descendo o boi de renome. Bota no boi, vaqueiro. Já pediu, arranca a tampa da ponteira, conselheiro. Vaqueiro Curuleba, vaqueiro Curuleba, já desceu, vou lhe pegar no colar. Já desceu, vou lhe pegar no colar. O vaqueiro! Apresenta o Parque Sabino Gomes, vai, vem vaqueiro. Vem vaqueiro, vem vaqueiro, vem pra cavar o tempo. Eu tô com o cavalo, vaqueiro. 14 segundos, 38. Oi! Rapidinho, arrancatão da bandeira, conselheiro, arrancatão e manda boi pra rapaziada. Que representa a Procópio Rancho. Aí vem Germano e vem Arley. Segura o boi vaqueiro. Olha o conselheiro diferente. Ó. Eu disse aqui desde cedo. Eu vi uma coisa aqui que nas outras festas não tinha. Um conselheiro chamado Batistinha. Rapaz, vamos, eu não consegui pegar a imagem não, mas o boi saiu e o conselheiro segurou. O conselheiro aí é respeitado, viu? Ó, o cara já voltou com a tábua. Alô, Didi, levantou. Alô, José, eu se preparo também daqui a pouquinho.
boi. Rapidinho, o Racatá Fronteiro, o canceleiro manda boi. Manda boi. Rapaziada que representa a Fazenda Sítio. Raquete descendo o boi, tá pegado. A garotada ali gostou. Vai ver, Raquete. O Raquete vai rotando pra trás. Tempo 20 segundos, 08. Boi! Rapidinho, arranca a tampa do brasileiro. Arranca a tampa do boi! Alô, Germano, alô, Gilvan! Boi! Rapidinho, arranca a tampa do brasileiro. Arranca a tampa e manda o boi! Boi! Rapidinho, arranca a tampa do brasileiro. Arranca a tampa e manda o boi para a tampa do vaqueiro. Esse aí é o boi 72. Boi, vai conferir o sorteio. Trava o boi vaqueiro. Meu colega bota o cavalo na cabeça do boi. Vai descer, vai caminhar do vaqueiro que representa São Francisco. Vaqueiro, vaqueiro, vaqueiro. Eita cacetada. Santa Maria do Canto, dia 10 de setembro. Rapidinho, arranca a tampa do poder conselheiro. Arranca a tampa e manda boi. Ô, oh, rapaz, assim não, rapaz. Não foi assim que eu te ensinei. Trabalha o boi do gado. Vai descer, vai trabalhar com o vaqueiro que representa a fazenda. Boi. Rapidinho, arranca a tampa do poder conselheiro. Arranca a tampa e manda boi. Valindo José e Toninho do gado. A poeira levantou, quebrado para a direita. E vai vir, vaqueiro. Os caras estão dizendo que a tábua caiu ali atrás. Vamos ver se caiu mesmo. Perderam a tábua. A tábua do boi caiu mesmo. O cara pegou ali. O vaqueiro Lino entregou pro vaqueiro Toninho. E já vai entregar. Aí, 45,87. Tu e vem, Edmar. Rapidinho, arranca a tampa do poder conselheiro. Arranca a tampa e manda boi no fim. Já pegou no colar do boi. Pegou no colar do boi. Pegou, vai arriscar por ali. Chamaram pela direita. E caído na madeira. Boi. Rapidinho, arranca a tampa do poder conselheiro. Arranca a tampa e manda boi. Acabou entrar dentro da moita. Já pegou o boi ali. Acabou entrar dentro da moita. Pode vir vaqueiro a qualquer momento. Acabou entrar na moita ali. Tá difícil de pegar. Bora, Germano. Vem vaqueiro, vem vaqueiro, vem vaqueiro, vem pra cavar o tempo. Mais uma. 20 segundos, 54. 93. É 70, a 93 tá aí, na boca. É demais, Dudu, representando São João do Piauí. Boi. Rapidinho, arranca a tampa da bandeira, tampa de vaqueiro que representa o sítio. E tem dois no chão. A vaca é igual borracha. Bate no chão, mas ninguém acha. Oh, danada, passou o Luiz, mas o cavalo não é besta, não botou no fundo dela, foi topado, menino. Vai descendo o Wilton, vai descendo. Primavera, São João do Piauí, pediu o ranca, acaba da ponteira do conselheiro e manda boi. Manda boi, Alfonso José, passar a mão na Massaroca e é demais, rabeixando a mão na Massaroca e é demais, rabeixando o boi. Apertou a mão no colar, o negócio é danado. Antônio José, velho do braço pesado, agora vai cortar pra descer. Vai, vem vaqueiro, fica atento. Olha o tempo, olha o tempo, olha o tempo, vamos ver. Chega pra cá, chega pra cá. Tempo 19:37. É o tempo do vaqueiro. Petisco.